E na frente da liga. Tô botando B. Eu marcando rápido, valendo. Não, é um B, subiu. É Tudo B, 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 vai B, estourar B. B. Peguei o primeiro. Passou mais um. Só um dentro por Chegar. enquanto, só um passou por enquanto. Dois suportando. Mais um, só um Vamos dentro usar. ainda. Faz o tapete, tomou tiro Vou de comer aqui. revólver. Se levar. Levanta em mim. Forte da esquerda. Beleza, Ou Forest. só. Que beleza. Beleza. Boa. Beleza.